E era o sapo dentro do sapo, o sapo com o sapo dentro, o sapo fazendo papo, o papo fazendo. E era o sapo dentro do sapo, o sapo com o sapo dentro, o sapo fazendo papo. E era o sapo dentro do saco, e o saco com o sapo dentro, e o sapo fazendo papo, e o papo fazendo vento. E era o sapo dentro do saco, o sapo com o sapo dentro, e o sapo fazendo papo, e o papo fazendo vento. E era o sapo dentro do saco, e o saco com o sapo dentro, e o sapo fazendo papo, e o papo vai. E era o sapo dentro do saco, o saco com o sapo dentro, e o sapo fazendo papo, e o papo fazendo vento. Eu agora vou falar desse noivo Zé Perneta, que era vesgo de uma perna e de um olho era maneta. A noiva fazia mala, ele fazia maleta. Ela tocava trompa, ele tocava trombeta. O sapo dentro do saco, e o saco com o sapo dentro, e o sapo fazendo papo, e o papo fazendo. E era o sapo dentro do saco, e o saco com o sapo dentro, e o sapo fazendo papo, e o papo fazendo vento. E era o sapo dentro do saco, e o saco com o sapo dentro, e o sapo fazendo papo, e o papo fazendo vento. Ele escrevia de lápis e a noiva de caneta. A noiva cortava vara, ele cortava vareta. Ela dormia no carro, o noivo na carreta. Ela fazia carinho, ele fazia careta. O sapo dentro do saco, e o saco com o sapo dentro, e o sapo fazendo papo. Vai vocês! E era o sapo dentro do saco, o sapo com o sapo dentro, e o sapo fazendo papo, e o papo fazendo vento. E era o sapo dentro do saco, o sapo com o sapo dentro, e o sapo vai, fazendo Edu! papo. Dá uma folga pro pessoal aí! Bate palma então, vai! E era o sapo dentro do saco, o saco com o sapo dentro, e o sapo ajuda, gente! E era o sapo dentro do saco, o sapo com o sapo dentro, e o sapo fazendo papo, e o sapo fazendo vento. No dia do casamento, na casa do Zé Fulô, agora que vou dizer, aquilo foi um horror. Os dois se recolheram e ele logo estranhou. Ela foi se desmanchando e ele logo se espantou. O sapo dentro do saco, o saco com o sapo dentro, e o sapo fazendo papo, e o papo fazendo vento. E era o sapo dentro do saco, o sapo com o sapo dentro, e o sapo fazendo papo, e o papo fazendo vento. Gente que não tá cantando, né? O sapo dentro do saco, o sapo com o sapo dentro, e o sapo fazendo papo, e o papo fazendo vento. Ela foi tirando um olho, depois um braço tirou, arrancou a cabeleira, ele aí se apavorou. Ela aí tirou uma perna, ele aí logo gritou: minha filha, vê pra mim o que sobrou. O sapo dentro do saco, o sapo com o sapo dentro, o sapo fazendo papo, e o papo fazendo. E era o sapo dentro do saco, o sapo com o sapo dentro, e o sapo fazendo papo, e o papo fazendo vento. E era o sapo dentro do saco, o sapo com o sapo dentro, e o sapo fazendo papo. Vai,